Realmente o senhor é muito gentil, é. Ai, trata-me tão bem. Ai, minha senhora, se fossem todos assim, eu já me tinha casado mais 100 vezes. Eu bem lhe dizia, Teresa. A senhora dizia. Mas como é que eu ia adivinhar? Oh, Teresa, mas então e a outra senhora, a senhora Dona Esmeralda? Olha, minha senhora, se quer que lhe diga, eu já não sei muito bem o que é feito dela. Mas eu também não sou de fazer perguntas, como a senhora sabe, não é? Portanto, ela de antes passava lá a vida. Agora não a tenho visto, olha, eu não pensei mais no assunto. Agora cá o senhor comendador, é como a quem não quer a coisa, lá me vai dizendo que desde que se separou da mulher, da mãe do filho, não é? Que nunca mais encontrou ninguém com quem se entendesse. E eu então aí faço de sonsa e digo: ah, pois é, é muito difícil a gente encontrar alguém com quem se entenda. Mas percebo perfeitamente que ele me está a tentar deitar a escada. Está tudo o que meteu, Sr. Doutor. Também fazia os tratos do banco. Sim, muito obrigado, Fidália. Está tudo. Doutora, agradeço-lhe muito ter vindo e peço-lhe antecipadamente desculpa por algum transtorno que lhe faça. Não tem problema, Sr. Comendador, não tem problema nenhum. Isto já foi para a minha comunidade. De qualquer maneira, eu tinha que vir aqui a Guimarães, tinha que vir ao tribunal. Por isso, não tem problema. Se calhar até fui eu que o obriguei a levantar-se mais cedo. Não, não, doutor. Eu, por norma, levanto-me sempre muito cedo. Ora, aqui está exatamente aquilo que eu dizia. Nota-se perfeitamente que esta assinatura foi falsificada. É o mesmo erro em dois cheques. E cá para mim devem nos encontrar mais. E as datas também, não é, doutor? Exatamente. Pois eu retirei esses porque aumentavam em muito as minhas suspeitas. Doutor, mas isto é tanto dinheiro, doutor. Tem toda a razão, Sr. Comendador, tem toda a razão. Ainda por cima, como o banco está habituado a que o senhor faça transferências avultadas de dinheiro. Agora que isto é uma falsificação, é. E é sempre o mesmo erro. E agora, doutor? Bom, agora, sabe o que é que vamos fazer? Oh, Carlos, como é que adivinhaste? Tenho a certeza que nunca te tinha dito. Pois é, tu recusas-te a acreditar que temos coisas em comum, não é? Só tenho pena que nunca tenhas prometido ao teu anjo da guarda que beijavas o primeiro sapo que te trouxesse mal me queres. Anda cá para te dar um beijinho. Estás a ver? Até corro o risco de ver o sapo transformar-se em príncipe. Prometes que não gozas comigo se eu te disser um segredo? Não. Eu trouxe-te porque tinha a esperança que os desfolhasses. E que no meio deles saísse muitas vezes o bem me quer. É um bocado ridículo, é? Um bocado infantil. Não é nada. É amoroso. Simpático. Então tenho que me sentir vitorioso, porque é a primeira vez que consigo arrancar-te um elogio tão grande. Vá, deixa-te disparado. Eu não posso rir. Que grande animação. Doutor, eu não quero flores neste quarto. Estes médicos modernos são um corte, bem. Mas os doentes são mais bem tratados. E minha querida, como é que se sente? Muito bem tratada, mimada e divertida. E tu, como é que estás? Depois daquele choque ontem com o Eduardo. Pois é. O nosso diretor quer-me pôr um processo disciplinar. Deixa-o fazer barulho, que nós fazemos um baixo assinado entre os médicos e os enfermeiros que ele até anda de roda. Tu vais ver. Pois é, eu também acho que ele não vai longe, não tem qualquer hipótese. A propósito é disso. Tudo por uma ciumeira parva. Se ele tivesse alguma coisa realmente importante para se preocupar. E o resultado da citologia ainda não veio, pois não, Inês? Em princípio, venham já ao fim da tarde. Bom, eu vou levar de volta as flores do bem-querido. Poético, doutor.
sujeitos desapareceram, Sator. Que mais disseram nada e eu não consigo encontrar maneira de os contactar. Mas, comendador, este tipo de vigaristas frequentemente costumam deixar atrás deles uma pessoa que fica encarregada de lhes apagar o rasto. Vamos a ver se neste caso a gente também não se engana. Capaz de ser verdade, Sator. Mas sendo assim, o que é que nós podemos fazer, Sator? Para além do hotel onde eles estavam instalados, que outros contactos é que o senhor lhes conhece? Isto eu não sei. Eles... As pessoas que mais contactaram aqui com eles foi o engenheiro Ambar, a minha secretária. Mas eu chamo-lhes, a gente pergunta-lhes. Cidália, não lhe digo ao engenheiro Ambar e para vir aqui falar comigo e você venha também. Já vai. Já vai. Deve ser bem difícil que voltem a aparecer. Bom, o Dantas, o tal jornalista, esse também se dava muito com eles. Mas esse é esperto demais para se meter numa trapaça deste calibre. Entre, entre. Sr. Engenheiro, o Dr. Ricardo Sampaio, o Sr. Ambar. Bom dia. Prazer. O doutor queria fazer-vos uma pergunta e gostaria que respondessem. Bem, é muito simples. Tudo indica que estes dois senhores, o Sr. António Barão e o Edmundo Oliveira, falsificaram assinaturas de maneira a conseguirem fazer transferências de avultadas quantias de dinheiro. Então é mesmo verdade? Infelizmente parece que sim, Sr. Engenheiro. Mas porquê que o senhor pensa que foram eles? Quer dizer, eu também penso, mas... Ana Cidália, nós temos um cheque que transfere uma avultada quantia de dinheiro para uma empresa no Brasil... Que nem o senhor comendador conhece o nome. Ora, isto é um erro crasso, que nunca se faz num golpe destes. E eu acho que eles estavam muito confiantes que nunca viriam a ser descobertos. Eles pediram para ver as pastas quase todas. E andavam sempre a dizer para aí que era muito dinheiro, muito dinheiro. Aliás, o senhor Oliveira até dizia, isto quanto é que é em dólares? Ainda bem que eu não deixei que se houvesse aqui confusões. Enquanto eles andaram por aqui, senhor comendador, nem aqui entrei. É verdade. Com quem é que eles se davam mais? Com quem é que eles conversavam? Ou melhor, Sr. Comendador, a quem é que nós podemos pedir para lhes entregar uma carta? Aquele malandrinho telefonou-me! Então ele tinha o meu número de telefone e só agora é que me diz alguma coisa. Eu sinceramente, quando ouvi a voz dele, eu nem queria acreditar. Mas foi quem é que telefonou? Acalma-te, homem. Senão ninguém percebe o que é que estás para aí a dizer. Ah, Padre Gabriel, até parece que lhe pregaram um susto. Mas isso é só alegria, não é? Claro que é, mas apetece-me bater-lhe. Então porquê que ele não me falou há mais tempo? Eu tenho estado calmo, mas por dentro tenho estado a ferver. Mas quem? O José. O quê? O quê? Também ligou para você? Não. Então, como é que adivinharam? Olha, Helena, era óbvio. Quer dizer, começou a passar a ser óbvio depois de todo esse entusiasmo. Então, e só agora é que ele me telefona. Mas o que é que ele disse ao telefone? Quando é que ele chega? Sim. Então, ouça lá. Depois desse barulho todo, desse entusiasmo todo, o senhor está com esse sorrisinho plácido. Ele queria saber se havia surpresas, porque não teve coragem de perguntar à Inês nem ao Vasco. O malandro quer vir preparado. Surpresas? Mas o que é que ele temia? Ele quis saber dos vivos, dos mortos, das bodas e dos descasados. Devias-lhe ter dito tudo ao contrário. Que eu e a Helena nos divorciámos, que a Beatriz casou, que a Matilde é que vai casar e que a Francisca até já tem filhos. Claro, claro. E que tu deixaste de ser padre. Disparado. Isso nunca. Disparado. Pronto, doutor, então deixamos este recado na portaria do hotel para que entrem imediatamente em contacto connosco. E o doutor acha bem que eles falem para um telemóvel? Sr. Comendador, eu acho bem que eles deem sinal de vida, não é? Bom, por outro lado, eu acho é que o recado devia ser deixado com uma voz brasileira. Nunca lhes vai passar pela cabeça que a origem do recado vem da sua parte.
Quem sabe, talvez apareçam. O senhor já reparou que nós parecemos detetives? E até lá, doutor, espera-me. Não, modo nenhum. Isto segue já imediatamente para a judiciária. O senhor compreende. Não é que eu fique na bancarrota, evidentemente, mas isto foi um rombo. Um rombo completamente impensável com os projetos que eu tenho em carteira. Como sabe, o autódromo está em fase de apreciação final. Acabei de assinar o contrato de promessa de compra da Quinta da Trovisqueira. E, enfim, tenho mais uns projetos. E uma pessoa não pode com tudo, não é? Tem toda a razão, ainda por cima que é um grande investimento, não? Exatamente. E como sabe, também comprometi-me a construir a clínica especializada em lupus. É um projeto dos médicos que me operaram, baseados numa ideia da doutora Inês Faria de Castro. Uhum. Veja lá como o mundo é pequeno. Destes malandros que me vigarizaram agora também já fizeram o mesmo golpe com o pai da doutora Inês de Faria. Bem sei, Sr. Comendador, bem sei. Pois, agora já toda a gente sabe tudo, não? Bom, por agora não temos mais nada a fazer, basta esperar e ver o que é que acontece. Pois, Mr. Sator, eu não acredito, eu não acredito. Eles apanharam-se com o dinheiro e... Não diga isso, Sr. Comendador. Repare que estes indivíduos não passam de que duas imitações baratas de vigaristas elegantes, não é? Têm pose, são bem falantes, mas não passa disso. Aliás, com o Dr. Faria de Castro, eles fingiram até o fim que o queriam ajudar, até eles chegaram a escrever uma carta do Brasil. É bom, então, sendo assim, talvez tenha alguma sorte. A Margarida insistiu em fazer tudo. O pai estava super orgulhoso dos talentos da filha. E eu nem me levantei, porque tinha os miúdos mais pequenos ao colo. Oh. Angarre, cozinha, angarre! Cá para mim são todos truques que é para cativar a madrasta. Pudera, com aquela criançada toda, foste tudo a 7 pés. A 14? Ou menos. Ai, que dois. Olha, Matilde, ontem fizeste cá imensa falta. Tu já sabes que o doutor Menezes com V diz que vai pôr um processo à Inês. Ah, já me contaram. Mas eu garanto-vos que quem vai pedir a transferência para um sítio qualquer, desde que o aceitem, vai ser ele. Esperem até ver o que ele vai ouvir. Estou mesmo a ver. Não, sério. Aquele monstrengo passa o dia fechado no gabinete. E depois pensam que os outros todos também ficam com os pés colados à secretária como ele. Que só desce para fazer de polícia. E para aumentar o sarilho, a filha dele namora com o filho da Inês. Ah, mas a miúda não tem culpa nenhuma. Cá para mim a miúda se pudesse escolher, mas é outro pai. Nem o João Filipe anda com a miúda para chatear a mãe, não é? A Cristina contou-me bem, o Eduardo ficou possesso quando viu os dois juntos. A Inês, claro, se bem a conheço, vai ficar mais dividida, mas com a fúria com que ela está com ele... É o que se atreve. Olha, eu nem acabo o sumo. Vou, tenho muito que fazer, vou trabalhar. Ah, eu também vou. Olha, até já. E eu também. O que é que foi? Oh, disse alguma coisa? Ai, céu, já percebi que por enquanto não vou conseguir dormir. E estou a ficar com uma dor de cabeça horrível. O Dr. Vasco telefonou. Já telefonou, pediu para lhe falar quando pudesse. Está bem. Eu gostava de dizer que estou muito feliz por serem namorados. Eu também fico contente por estar contente. E eu também estou muito feliz, céu. Telefonou também ao Dr. Zé Maria. Também pediu para lhe ligar. Ah, sim? Está bem. Precisa de alguma coisa? Obrigada, céu. Olá, tia. Olá, então, já dormiu tudo? Está melhor ou não? Estou melhor, estou, mas estou cansadíssima ainda, filho. Calculo, nós ontem nem a procurámos no hospital, sequer. Mas fiquei muito contente por teres ido ver a tia Cristina. Aquilo ontem estava lá um bocadinho complicado. Ainda por cima há colegas que não ajudam nada. Que a Carolina foi comigo. E a mãe sabe que conhece o pai da Carolina. Ele trabalha lá no seu hospital. Ah, então se trabalha lá no hospital, eu conheço de certeza. É o célebre Eduardo Menezes. Mas pode estar à vontade, porque ela também não se dá lá muito bem com ele. Oh, João Filipe, que disparate. Eu tenho alguns problemas, algumas pegas com o seu pai, mas ele é um muito bom médico. Tem o seu feitio, claro. Pois, ele tem um feitio muito especial, mas é assim. Claro, claro.
Eu vou telefonar à tia Zé Maria. Nós não vamos demorando, pá. Vá. A senhora acha mesmo que eu devo aceitar comissariar a exposição? Oh, Alvarinho, eu nem o deixo mesmo hesitar. Mas então, só se a senhora me ajudar, só se me orientar. Ai, não, que ideia, Alvarinho. Eu hoje em dia aqui já sou acato às suas ordens. Como é que eu vou orientar? É que eu não sei falar com ninguém tão bem, senão com a senhora. Sobretudo sobre assuntos de arte e estética. Então, e se dividíssemos o comissariado entre os dois? Nem pense nisso. E isso vai ser ótimo para a nossa fundação. A fundação não precisa de mim. Então, a fundação já tem o prestígio que a senhora conquistou para ela. Ai, eu não vou ficar aqui a ouvir. Tenho muito que fazer. Olá, Alvarinho. Então já sabes a novidade? Não, o Alvarinho vai comissariar a exposição de pintura contemporânea do próximo ano. Ah, muitos parabéns, Alvarinho, muitos parabéns. Estamos em maré de festas. Parece que cada um vai ter direito à sua. É verdade. Sabes, o José telefonou ao Padre Gabriel. Porquê? Telefonou-me, mas já não vem? Vem, Beatriz, claro que vem. Então porquê é que telefonou ao Padre Gabriel? Eu sei lá, olha-te. Queria saber mudanças que havia por cá para estar preparado, enfim. Depois o Padre Gabriel te conta. Aliás, se soubesse o entusiasmo, a alegria com que ele entrou lá em casa, parecia que lhe tinham dado um computador novo. Arvindo, vamos festejar. Se há festeja, padre, já se sabe que estou a caminho. Boa. Ora, aqui tem. E o que festejamos, então? O regresso do filho pródigo. Não é assim, Jorge? Ah, outros afilhados do seu padre? Não, Arminho, desta vez é ao contrário. Desta vez não é o afilhado do seu padre, é o padrinho do seu padre. Ora esta, então desde quando é que o José é meu padrinho? Olha que tu cala, senão eu digo aqui para toda a gente ficar a saber como eras tu antes de tomares os votos. Era pior do que sou hoje. Ora, menino, você ainda tem aqui aquela morcela assim, partida aos bocadinhos para a gente... Está maravilhosa, hein? Já não há, seu padre, não, senhor. Não há. Mas tenho um salpicão à maneira. Então, Armindo, venha ele. O que é que está à espera? Venha ele! Jorge, à saúde do José. Saúde de Malga. Ele está mesmo a dormir, não há acordo. Eu sei. Acho amoroso esse teu cuidado. A Cristina pediu-me para não dizer nada aos pais. Mas meus tios telefonaram-me a perguntar por ela. Já há uns dias que não diz nada. Eu acho que era melhor dizer. Mas desdramatizando, claro. Sim, claro. Eu dei como desculpa o excesso de trabalho aqui no hospital. Mas já sabes como é que é a Cristina. É melhor que seja ela a consentir, não é? Até podias ser tu a falar com ela. Ultimamente tens revelado imenso jeito. Tenho estado cá a pensar. Se os tipos não se fizeram andar também por causa de saberem que o Dr. Faria de Castro ia chegar. Mas com um golpe destes não iam cá ficar. Era impossível o senhor não dar conta disso. Está bem, claro. Mas se não fosse esta história do passado, não dava para desconfiar. Ainda para mais sabendo que eles estavam ali por sua causa, senhor Comendador. Eu não largo este telefone enquanto não houver um recado deles. Quando o Dr. Faria de Castro chegar, a vida deles vai estar bem mais complicada. É que o Dr. Faria de Castro sabe muito bem que espécie de homens é que eles são. Tenho estado a pensar no que é que o José terá telefonado ao Padre Gabriel. Não era mais natural falar para a Mariana, para vocês, ou até para a Garça? Oh, Beatriz, para a Garça não. Para ti, queres tu dizer. Ouve lá uma coisa. Ele sempre teve os segredos e umas confissões especiais com o Padre Gabriel. Depois eu penso que foi melhor, em vez de falar para a Mariana
E para ti, dada a distância que ele está, falar antes para o Padre Gabriel é menos emotivo para ele, percebes? E para vocês? Para nós. Mas ouve, é óbvio que há perguntas que ele fez ao Padre Gabriel que não nos fazia. Tu compreendes? Mas que perguntas tão especiais podem ser essas? Olha lá, tu não disseste que ele tinha tido um romance com uma senhora qualquer? Sim, e então? Então, é muito simples. Pode querer saber se a senhora mudou de casa, se casou, eu sei lá. Achas que foi isso? Eu acho, tenho quase certeza. Aliás, porquê é que ele não havia de falar ao Padre Gabriel? Porquê é que estás a fazer esse problema todo? Ou queres-me dizer que o José, quando chegar, não te quer ver e já não é teu amigo? Não, claro. Não é isso mesmo que ele tenha mudado muito, o meu amigo é. Então, estás a ver. Aliás, quando ele vier, acabam-se todos estes mistérios. Olha, eu não me largo sem saber tudo. Mas eu não sei se ele vem para ficar, se ainda tem de voltar lá. Não faço ideia. Quando ele vier, tu tens essas respostas todas. Não te estejas a massacrar mais com isso. Mas a mãe teve mesmo apaixonada pelo pai, não teve? Claro que sim. De cabeça completamente perdida. E diga-me a verdade, foi mesmo a única paixão da mãe ou houve mais? Claro que foi, Matilde. Durante estes anos fui pensando que eu e o teu pai podíamos dar uma volta às coisas, modificá-las. Mas agora já não me parece mais possível. Estamos muito longe. Eu também acho. E o que é isso de querer mudar tudo na sua vida? Depois do casamento da Francisca vai ser diferente. Eu também não sei se tu voltas lá para casa ou não. Mãe, é assim, eu tenho gostado imenso de viver na Garça. Parece que tenho mais tempo para mim. E a mãe não sangra, pois não. Eu sei que depois do casamento da Francisca vão ficar os dois sozinhos, vão sentir mais a falta, mas não te preocupes. Acontece o mesmo com todos os pais. Isso não deve impedir que tu faças o que te apetecer mais. Aliás, é precisamente aí que me parece que tens razão, nesse ponto. De que é que a mãe está a falar? Até agora, na minha vida, fui fazendo o que me parecia que devia ser, à minha maneira, mas sem me distrair um segundo que fosse de vocês as duas ou do pai. Sei que mesmo assim tenho levantado imensos comentários idiotas, mas olha, estou-me nas tintas. Mãe, assim, a mim sempre me fez imensa confusão que o pai e a mãe saíssem cada um para o seu lado, que viajassem separados, com amigos, mas não foi isso que nos distanciou. Mas tem que ter ajudado, mãe. Não. Perdemos intimidade, foi isso. Os dias passaram a atropelar-se uns aos outros sem que tivéssemos tempo de... Olha, acho que começou a ser logo assim depois de tu teres nascido. Porque o nosso namoro era extraordinário. O teu pai, desculpa, era fantástico. Eu costumava dizer que ele quase que adivinhava o que eu pensava. Depois perdemos isso. E por aí? Como é que é com o tal Jaime? Nem pensar. O Jaime é ótima companhia, mas por agora eu só quero um amigo nada de romances. E ele também não está virado para esse lado, o que às vezes me irrita. Estive a pensar e já lhe posso aumentar um bocadinho. Ah, dona Babicha, isto é música para os meus ouvidos. Com a senhora Dona Lala, nunca teria ouvido uma frase dessas. Provavelmente, Cláudia. Agora já podes trabalhar como deve de ser, não é? Fui eu que te ensinei tudo, percebes? Ingrata. Sabes que não tinha onde cair morta. Mas disparate, Lala. É evidente que agora sou melhor porque estou cá. Olá, Babicha. Se fosse ao contrário, era igualzinho. Senta. Muito obrigada. Mas gosto imenso que me venhas visitar. E como vês, olha, não mudei muito. Não, mas tens algumas coisas novas. Engraçado. Eu nunca quis nada deste género. E este faz aqui realmente tão jeito. Consta que agora a loja é um sucesso enorme, não é? Que exagero, Lala. Não tem corrido mal, isso sim. E já sabes que é Matilde agora. Sim. Afinal, para quem não queria sócios,
estás ótima. Estás mesmo contente? Sabes que eu não me contento assim tão facilmente, Babicha. Ainda há muita coisa para resolver. E digamos que os amigos também não têm ajudado muito. Ah, Lala, mas tu já sabes como é que são as pessoas. Por agora estão desconfiadas, mas quando perceberem que é tudo a sério, vai passar, não ligas. Pois é, mas tem sido um inferno, sabes, Babicha? A única pessoa que nos convidou para jantar foi a Licas e... Melhor. Assim vocês têm muito mais tempo para estarem os dois sozinhos. E a Mariana? Está ótima. A Francisca vai casar. O pai da Mariana vem aí, de maneira que ela está contentíssima. Já sei das novidades. Mas e então? Como é que a Mariana está com o Alberto? Bem, como sempre. Mas cada um para o seu lado, não é? Olha, quero-te mostrar ali uns tecidos que a Matilde me arranjou. São lindíssimos, estou a ver. Mostra lá, Babicha. Olha, optei por uns padrões mais modernos, sabes? E como tanta gente nova a entrar na loja. E foram mesmo estas discussões contigo. Pensar que o avô vem aí nas razões que fizeram ficar tanto tempo sem nos dizer nada. É tudo muito rápido, sempre. Devemos procurar viver o mais perto possível do que queremos. Eu quero que tu faças isso, mas com responsabilidade. Não é atirando para cada brilhinho que apareça. Vamos começar, mãe. Eu não me atirei assim como a mãe diz. O Lourenço foi o máximo enquanto durou. E eu sempre achei que ele ia mudar e ele tinha um som disso e jurou que ia ser diferente. Mas eu nunca me atirei assim sem ver. Nem mãe nunca me viu fazer isso. Aliás, como toda a gente diz, eu acho que nós somos as duas muito parecidas. Tudo muito vestido, cheio de jantares e pessoas, mas nada de confusões, não é? Aliás, eu também deixei de correr para lhe querer provar que a mãe pode ter confiança em mim, que estou à sua altura, que posso ter tanto sucesso como a mãe. Eu deixei de querer provar-lhe que merecia que a mãe gostasse de mim. Percebe? Minha tonta, eu adoro-vos, mas tu irritas-me. Sempre começas com aquelas exibiçõezinhas. Parece que a mãe não faz o mesmo. E não faço respeito nenhum. Eu sou assim. E às vezes tenho mesmo a sensação que estão à minha espera. Eu posso começar a fazer a festa, sabes? Porque eu ponho as pessoas a conversar, é isso? É, eu sei. A mim acontece exatamente o mesmo. Mas olha, até isso vai passar a ser diferente. Estou farta. Estou farta desta profissão. Para mim, já acabou mesmo. Agora só faço aquilo que quero. Pois é, Paulo. Eu não tenho nem idade, nem pachorra para intrigas, percebe? E não gosto de nada. Mas tenho horror às pessoas que fazem intrigas. E aquilo que você fez foi gravíssimo. Não pela intriga em si, isso foi uma perfeita idiotice. Mas por aquilo que você me faz adivinhar, aquilo que você pode ser capaz de fazer. Ela quer dormir com as estrelas. As crianças, quer alimentar as flores e tapar a sua espada com o céu branco. Ela tem assim o corpo puro, nasceu do coração aquele luar bonito. Ela é fogo e vento, é luz, que linda luz, é voz.